Expo, ontem nós tivemos o privilégio de estar com todos na Alfândega e tivemos um dia fantástico. Uh, gostava de, de ter só o feedback: se, se, estão a ver, se estão a ver a apresentação e se ela está ok. Sim, está tudo ok. E está em modo de apresentação? Diga-me que este lado tenho mais dificuldade. Muito bem. Uh, o nosso dia-a-dia -dia, uh, na APCER passa por estarmos com organizações que nos trazem a questão da cibersegurança e da segurança da informação e que nós podemos organizar aqui em quatro, uh, em quatro grupos. Os que ouviram falar do tema uh, e que identificam não como uma questão que querem, que querem. Ah, ok, não está em modo de apresentação. Então. Deixem-me ver. Agora sim, agora sim. E agora, continua em modo de apresentação? Não. <laughs> ok, muito bem. Agora está em modo de apresentação, imagino que sim. Dizia-vos eu então que o nosso dia a dia passa por uh, falar com organizações que se interessam por, uh, por este tema um, e uh, temos aqui quatro grupos de, de, podemos identificar de uma forma muito clara quatro grupos de, de empresas. Os que ouviram falar do tema, Percebem que é uma, uma questão que querem uh, trabalhar, não o conhecem uh, e, por isso, desse ponto de vista, precisam, sobretudo, de informação e de formação, e para isso nós temos serviços de formação dedicados ao tema da cibersegurança. Os que estão envolvidos em setores essenciais e setores críticos uh, e, portanto, têm responsabilidades legais e regulamentares e procuram compliance. Uh, também temos um grupo alargado de, de empresas que estão envolvidas em supply chains, que têm clientes. Com requisitos de cibersegurança e requisitos de segurança da informação e que preciso, por isso mesmo, precisam de encontrar evidências para estas, para estas organizações e um grupo muito alargado de empresas já em Portugal que têm uma estratégia concreta, uma estratégia concreta de dados, de segurança de informação, de cibersegurança e que querem robustecer aquilo que já têm e garantir a sua, a sua resiliência. Estes temas tornam-se, sobretudo, muito relevantes causa do status em que nos encontramos. Uh, ontem tivemos uh, várias partilhas e percebemos que de facto há um aumento do cibercrime, existem inúmeras soluções tecnológicas para a proteção dos ativos, das organizações, uh, várias das, da, das empresas ontem que tinham stands percebia-se que tinham soluções a este nível e depois também uma grande evolução das políticas públicas uh, nas várias geografias, nomeadamente na, na União Europeia. Os números são relativamente fáceis de entender, por exemplo, partilhando convosco um relatório do Ministério Público do Gabinete de Cibercrime, se em 2019 tínhamos poucas denúncias, 193, em 2022 os dados uh, que eles partilham através deste relatório dá indicação de que de facto já receberam qualquer coisa como 2.124 denúncias. Uh, o aparecimento da NIS 2 uh, como uma evolução da NIS 1 que vai entrar no fundo uh, que tem o seu prazo final de aplicação até outubro de 2024 uh, traz para cima da mesa um contexto. E traz também um conjunto de responsabilidades às organizações que vão, que atuam nos setores críticos, mas também num, num segundo tier, ao nível dos setores que são importantes. A NIS traz também um quadro de sanções que é muito exigente e que eu diria. Que tem um significado relevante para as administrações e para os conselhos de administração da, das empresas envolvidas, porque de facto os valores são, são, são assustadores. Uh, se olharmos para as grandes tendências das consultoras mundiais, como é o caso da Gartner, conseguimos ver que no seu top 10 tem a cibersegurança como um dos focos de investimento, uh, investimento uh, por parte das, das empresas mundiais e dos seus, e dos seus clientes. E faça isto, obviamente, que as empresas têm necessidades têm necessidade de evidenciar que cumprem os requisitos regulamentares, têm necessidade de fazer evoluir os seus sistemas de controlo e de monitorização, têm necessidade de competências em cibersegurança, em segurança da informação, tanto no contexto tecnológico como no contexto organizacional. Ontem ouvimos várias apresentações dizer que estes sistemas dependiam da tecnologia, mas também das pessoas e da, e da forma como os processos estavam organizados e, portanto, é preciso também... Que exista, digamos que aqui, uma validação destas, destas, de todas estas soluções. Isto porque nos dias de hoje já não é suficiente implementar e confiar, é preciso verificar. E o um mecanismo de verificação mais utilizado em todo o mundo é de facto a certificação. A certificação acreditada, que através de um processo que vai envolver sempre a realização de uma auditoria, identifica. Fragilidades e aponta necessariamente para melhorias, caso elas existam. Eu gostava de esclarecer convosco que a APSER nós não temos soluções tecnológicas, nós não somos developers, não somos software house, não temos parceiros, nem recomendamos empresas na área da tecnologia, também não temos serviços de consultoria ou de assessoria, nem empresas que nos estejam relacionadas ou que estejam no, no nosso grupo que tenham esse tipo de atividade e, portanto, o, nossa, o, nosso, o nosso serviço. Serviço base, aquilo que mais fazemos e pelo qual somos conhecidos, é pela atividade de certificação, através de um processo de auditoria, e que, como não temos nenhuma destas âncoras com outros serviços no mercado, naturalmente que o fazemos para poder garantir ética e imparcialidade no, no, no processo de certificação. Ora bem, a certificação é sempre baseada num documento ou num conjunto de, de, de digamos que de, de aspectos que são avaliados em auditoria, ou seja, são baseados em normas, em standards em referenciais conhecidos, públicos, que podem ser consultados e que as organizações utilizam, digamos, para lhes dar o um caminho e que têm incorporado à sua framework para estabelecer esses mesmos, esses mesmos sistemas. Existem várias normas uh, que não resposta em matéria de cibersegurança e de segurança da informação, mas nós selecionamos duas para vos vir falar aqui. Eu vou vos dar um pequeno overview de cada uma delas e depois vamos compará-las, uh, dizer o que é que é diferente, o que é que é comum em cada uma delas, para terem no fundo aqui alguma base de conhecimento sobre como é que como é que podem como é que podem avançar. Vamos começar pela ISO 27001. Ora bem, a norma ISO 27001 é provavelmente a mais conhecida no mundo em termos de segurança da informação e cibersegurança. Ela já teve várias versões, a sua última versão é de 2022, saiu em outubro, ela ainda é muito recente. Naturalmente, que as empresas que estão certificadas pela versão anterior têm sistemas válidos e têm o tempo para a sua, para a sua transição. O sistema de gestão de segurança da informação tem como objetivo preservar três aspectos fundamentais: a confidencialidade, a integridade, e a disponibilidade da informação está baseado num processo de gestão de riscos e tem o grande benefício de poder dar às partes interessadas, digamos, que confiança sobre a forma como, como estes riscos são tratados. É uma norma. Que tem toda, digamos que, o histórico das normas ISO e, portanto, aplica o ciclo PDCA e tem como objetivo uma maturidade que é alcançada através de um ciclo de melhoria contínua. Ela tem uma abrangência que vai desde a segurança da informação à proteção de dados e não está só exclusivamente focada na cibersegurança. Gostava de partilhar convosco os dados do ISO Survey. O ISO Survey é, digamos que, um, um mecanismo que a ISO tem uh, para dar a conhecer o num, os números, as e os setores uh, onde existe certificação acreditada e em 2022 contávamos já com 71.549 uh, certificados emitidos, uh, podem não corresponder, corresponder a entidades, já vos vou explicar porquê, mas isto significa um aumento de 22% em relação a 2021. Uh, no panorama das normas ISO percebemos obviamente que a norma 27.001 não é das mais antigas e portanto não é a mais conhecida. É a 9.001. Estou certo que muitos de vocês conhecem ou até trabalham em empresas certificadas por elas e portanto ainda temos um número ainda temos um número de empresas que não é assim tão significativo, mas reparem, ela está entre aquelas que tem maior taxa de variação positiva e maior incremento de adoção pelos pelos mercados e vem dar resposta a, a, a uma preocupação global em termos mundiais e que sentimos não só no contexto económico, mas também no contexto geopolítico com todas as questões uh, relacionadas com, com aquilo que o mundo nos tem trazido nos últimos tempos em diversidade e em, e em e em conflitos, por exemplo, ok? Estas uh, certificações acontecem, uh, sobretudo, em alguns setores. O setor da tecnologia da informação uh, é aquele que até agora mais adotou a ISO 27001, e é relativamente fácil percebermos porquê, Tem competências em casa e são, não é, e são os providers do, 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 daquilo que é o ecossistema uh, o ecossistema cyber. Uh, Existem outros setores que, fruto daquilo que, são, que é a sua própria atividade, também já adotaram de uma forma massiva a ISO 27001. Estou a falar de setores críticos, como seja o setor da saúde ou o setor da educação, e depois outros setores que estão envolvidos naquilo que já vos falei há pouco, na supply, numa determinada supply chain que valoriza e que de facto identifica isto como um risco do seu negócio. Seja, por exemplo, a construção, conseguem ver que tem tem um número de certificados significativos, em Portugal também já existem entidades na área da construção certificadas, e o setor da metalomecânica, muito fruto daquilo que é, digamos que, o... o, o... O setor da, do, da produção automóvel e que faz este push relativamente ao, ao setor das metal mecânicas. E eh, estes são os setores mais certificados, eu diria que em Portugal temos mais ou menos uma distribuição eh, semelhante ao que vocês conseguem ver aqui no iso Survey, não, não é diferente do, do que aqui está. Em termos de distribuição mundial, corresponde mais ou menos. Aquilo que é do ponto de vista geográfico o desenvolvimento da economia e, portanto, onde temos mais organizações e mais empresas, temos também, temos também mais, mais certificados e, portanto, depende um bocadinho do, da, da dinâmica da, da economia. Esta norma está alinhada com outras normas ISO, portanto, tem a mesma estrutura de alto nível. A norma tem duas partes muito concretas: a componente de requisitos e depois um anexo. Esse anexo é o, o local onde estão definidos os controlos aquilo que as organizações devem devem implementar eh, e que dê em par com os requisitos, obviamente, que lhe dá uma estrutura de sistema e que consolida a questão da, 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 dos controlos de segurança da informação, proteção de dados e cibersegurança. Estes controlos estão organizados em quatro domínios, um mais relacionado com pessoas, outro relacionado com aspectos físicos e, portanto, para acessos a instalações e aspectos de, de proteção das instalações físicas onde temos ativos críticos, naturalmente controles de natureza tecnológica e depois todos os outros que são agrupados num contexto organizacional. Esta é esta, esta norma naturalmente que é recomendada e validada por um grande número de entidades e se por exemplo fomos ver um conjunto de documentação e de guias que a Agência Europeia em Cibersegurança disponibiliza, e convido-vos a, a dar uma vista de olhos no site deles, têm informação muito relevante. Recomendam a ISO 27001 para os fornecedores de serviços digitais e também voltamos a, a partilhar convosco um exemplo da Gartner, que de facto identifica a ISO 27001 como, uma, como um standard e uma norma muito relevante na área da cibersegurança. Todos os que atuam neste setor já viram falar desta norma e, portanto, já, já a conhecem de alguma, de alguma forma, ou dentro das suas organizações, ou, por exemplo, recorrem a fornecedores eh, que têm serviços eh, e esses serviços estão, estão abrangidos pelas certificações de ISO 27 uh, Trazemos-vos, no entanto, outra norma, uh, que também tem como objetivo a cibersegurança, chama-se Selo de Maturidade Digital. E é uma norma portuguesa. Ela foi uma iniciativa coordenada pela Imprensa Nacional Casa da Moeda, está definida na norma DNP. 4475-1, uh, foi lançada no final de 2021 uh, e vai na sua uh, segunda versão. O ano passado na apresentação que tivemos aqui convosco já vos falámos destes selos de uma forma mais abrangente, uh, no entanto esta é uma norma que sendo nacional tem uma estrutura relativamente diferente às normas ISO, também tem um corpo comum com alguns requisitos e depois tem um, um, um anexo onde também estão definidos controlos. No entanto, estes controlos estão definidos por níveis: o nível bronze, o nível inicial, o nível prata, intermédio e o nível ouro, como o mais complexo e aquele que poderá dar um maior e o, o mais elevado grau de maturidade digital às organizações. Esta norma tem uma característica eh, que foi redigida por uma comissão técnica e, portanto, vários stakeholders interessados neste tema e, portanto, representa vários interesses da nossa da nossa economia a este nível, mas foi coordenada pelo Centro Nacional de Cibersegurança e portanto tem a chancela do CNS e todo o reconhecimento técnico uh, de aplicabilidade nesta matéria. Ela é aplicável a todas as organizações, sejam elas privadas ou públicas tem características da forma como foi redigida, de dar uma ajuda e de ser facilitadora à implementação nas, nas PMEs e, naturalmente, que tornou-se um, uma certificação acreditada pelo Instituto Português de Acreditação para ser reconhecida e nós temos na APSER acreditação para todos os níveis e, portanto, podemos fazer auditorias desde o nível bronze, prata e ouro. Esta norma, como resulta de facto de uma iniciativa nacional, para aumentar a maturidade digital, tem atualmente um incentivo do PRR que está ativo. Uh, dizer que este incentivo é muito ágil, não necessita de candidatura, ele é atribuído. No momento da certificação, e portanto, as organizações que obtenham a certificação têm automaticamente garantido este incentivo. É aplicável para qualquer nível, uma organização que tenha um, um nível bronze e um nível ouro tem exatamente o mesmo incentivo, é muito democrática desse ponto de vista, e tem um valor fixo de 1.686, uh, 1686 euros, e que, é, e que é aplicável, como vos disse, a todas as organizações, ou numa auditoria inicial, ou em alterações de nível ou seja, quando, quando uma organização decide, ok, começámos pelo bronze e uh, queremos agora fazer um nível superior para para prata, ok? Este, este selo de maturidade, este selo de maturidade digital, quando sujeito à auditoria, tem o objetivo de avaliar a conformidade do processo de cibersegurança de acordo com os critérios que estão na norma que eu referi e, portanto, as organizações têm que fazer um autodiagnóstico, um trabalho de implementação e definir qual é o nível para o qual querem ser avaliados. Não se trata de uma avaliação holística para determinar em que nível é que a organização está, não. As organizações têm que, do ponto de vista interno, definir o nível a que se querem, a que se querem candidatar e certificar e dar essa indicação. As auditorias permitem também determinar a capacidade que o processo de cibersegurança que implementaram tem de assegurar o cumprimento dos requisitos regulamentares e do seu próprio processo e obviamente identificamos situações que têm que ser que são não conformidades, que têm que ser corrigidas, mas também situações de melhoria e contribuir para esta maturidade da cibersegurança nas organizações. Vocês podem encontrar informação adicional no site selosdematuridadedigital.incm.pt. Tem eh, informação genérica, tem informação sobre o processo e tem indicação daquilo que são os dez pioneiros eh, que já têm selos eh, de certificação na área da cibersegurança. Sete dessas empresas temos o grande privilégio de terem trabalhado conosco e são selos atribuídos por nós. E temos ainda o privilégio e a responsabilidade maior de termos atribuído os únicos dois níveis ouro que existem a, a, em Portugal para esta, para esta, para esta norma. Gostávamos de colocar um bocadinho estas duas normas em paralelo e perceber quais são as principais diferenças, o que é que elas têm em comum e dar-vos informação que vos permitam, numa circunstância em que estejam a avaliar sistemas para consolidar as vossas ferramentas internas de cibersegurança, qual daquelas que pode servir o melhor interesse da vossa organização. Então, em termos comparativos, no selo de cibersegurança temos uma norma de processo, no selo de, no selo de cibersegurança temos uma norma de processo, na norma ISO trata-se de uma norma internacional que tem um sistema de gestão e que, como já vos disse, abrange os três vetores. Segurança da informação, proteção de dados e cibersegurança. O SMD é focado em controles de cibersegurança. Existem Uh, há alguns aspectos no selo de maturidade de cibersegurança que são mais prescritivos do que aquilo que nós encontramos na norma ISO. Vou-vos dar dois ou três exemplos. Por exemplo, se der, passarem os olhos pela norma, uh, vão perceber que existem alguns controlos que estão perfeitamente especificados, como é o caso de autenticação multifactor, tempo de retenção de logos, uh, validação de webchecks através de um determinado site, ou até, por exemplo, no caso do nível ouro, a existência de um SOC. Se olharmos para a ISO 27001, como partimos da identificação dos ativos críticos e da aplicação de um processo de gestão de risco, as organizações podem encontrar as funcionalidades, as frameworks, a alarmística, os, os softwares, os sistemas que lhes permitam dar uma resposta à mitigação desses, uh, desses riscos. Ok? Ok. Um, se trata de um grupo de empresas ou se se trata de uma de uma organização que está, uh, digamos que, espartilhada por várias entidades jurídicas. Uh, isso é bem acolhido na ISO 27001 e, portanto, ela pode abranger mais do que uma entidade e temos nós internamente várias situações dessas e permite também não aplicar a norma a toda a atividade da organização, mas definir um determinado âmbito, uma abrangência que pode ser mais pequena do que a totalidade da organização e, no fundo, iniciar estes processos de uh, implementação e certificação com um âmbito uh, mais parcial. No caso disto acontecer, Tomem nota que tudo o que está, digamos, que à volta, tudo aquilo que são os interfaces com os serviços que vão ser certificados ou com as atividades certificadas, devem ser tratadas e incluídas na gestão de risco da organização. Isto pode parecer um processo que está pouco, que está pouco ancorado, mas na verdade não, porque todos os âmbitos estão sempre relacionados com uma declaração de aplicabilidade, muitos de vocês podem conhecer como SOA, e que de facto esclarece para para o âmbito, a forma como a organização identifica, identificou para cada ativo crítico os controlos e de que forma é que lhes dá resposta. Se nós olharmos para o selo de maturidade de cibersegurança, temos aqui de facto diferenças concretas. Nós não podemos certificar mais do que uma entidade jurídica e, portanto, só podemos fazer uma certificação, uma entidade legal. Todo o âmbito da atividade da organização deve estar incluído, portanto, todo o conjunto dos seus recursos documentais, processuais e tecnológicos, todas as suas liquidalizações, todas as suas pessoas. E para cada um dos para em cada nível, deve cumprir todos os controles ah, que estão definidos e em todos os locais onde tem a sua atividade. E, portanto, são diferentes formas aqui de, de abordagem. Numa, temos uma certificação de processo, num um sistema de gestão. Ambos têm como, como comum três anos de validade dos seus certificados. Em cibersegurança, nos selos de maturidade, todos os anos avaliamos todos os requisitos. E na ISO 27001, como se trata de um sistema de gestão e tem, digamos que aqui, o motor da melhoria contínua dado pelo PDCA, na concessão e na renovação, avaliamos todos os requisitos e depois nas auditorias. Nas auditorias de acompanhamento, vamos fazendo a mostragem. Estes três anos de validade significam, por exemplo, uma organização que faz a sua certificação em 2023 vai ter um certificado válido até 2026, mas todos os anos tem que continuar a ter auditorias para a manutenção da sua certificação. E isso é, não, não pode deixar de ser assim ou seja, a não realização dessas auditorias faz. Cair os certificados e faz com que nós, digamos, tenhamos que os cancelar e eles deixem de estar disponíveis. Estas duas normas podem ter propósitos muito diferenciados, mas aquilo que, que, que objetivamente partilhamos convosco é que ambas contribuem para a capacitação das organizações para responder às exigências da cibersegurança. E temos, por exemplo, empresas que estão a identificar. Os selos de cibersegurança como um caminho para chegar a 27 mil e e temos organizações que entendem que os selos de cibersegurança têm, digamos que, toda, todos os requisitos necessários ao seu contexto e, como vos disse, no nível, ouro, têm até a complexidade de ter um só E, portanto, não há aqui uma hierarquia, uma classificação, ou não há uma identificação de que um sistema é melhor do que outro, são de facto estándares diferentes, com frameworks internas relativamente distintas, mas que objetivamente contribuem para a capacitação das organizações a este nível. Continuando no fundo aqui na partilha convosco, daquilo que são as perguntas frequentes, que os CISOs os diretores de cibersegurança os diretores da IT os gerentes, os administradores nos colocam que está um bocadinho relacionado com o que é que faz depender uma auditoria porque é que a minha auditoria tem cinco dias e porque é que a auditoria ali da empresa ao lado, falei com, falei, com, falei com eles e percebi que eles tinham tido dez dias da auditoria. E isto é relevante para nós, partilhar convosco porque de facto os processos de validação são muito relevantes que sejam Transparentes. Um dos principais fatores que afeta o processo de certificação está relacionado com o próprio negócio da organização, se atuam num setor crítico, se têm clientes que atuam no setor crítico. Aquilo que vos acabei de falar relativamente ao âmbito, se abrange toda a organização ou uma parte parcial, sendo que nos selos de maturidade digital tem que ser toda a organização, mas na 27 milhão tem muito impacto. E depois a própria complexidade do sistema. Uh, e a complexidade do sistema é nos dada por questões como se dependem de subcontratação, ou seja, se têm muitos dos seus serviços internos subcontratados a terceiros, se fazem desenvolvimento de software interno, ou se isso também está subcontratado e, e a diversidade tecnológica que encontramos no contexto das auditorias, se têm ambientes altamente normalizados ou ambientes com elevada diversidade. E isto tem um impacto muito grande na forma como abordamos as auditorias. Por outro lado, Internamente, nós também temos um conjunto de fatores que nos permitem tornar os processos de certificação mais flexíveis, mais lean e mais ajustados à natureza das organizações. Por exemplo, temos uma grande capacidade de integração, de, temos uma grande capacidade de auditar uh, sistemas que estejam integrados, empresas que já têm ISO 9001 e que integram com 27001, uh, e portanto, auditores que. São auditores de ambas as normas e que dão resposta a esta complexidade. E diria que também que um dos principais ativos uh, que, que, que os nossos clientes partilham que, que temos e, e que trabalhamos diariamente no seu desenvolvimento é ter equipas auditoras que sejam experientes e complementares e que também tenham alguma diversidade na forma como, como, como auditam. Uh, como é que conseguimos isto? Conseguimos isto porque, de facto, temos uh, já um, um grande, um grupo muito alargado de, de empresas e de clientes e portanto os nossos auditores realizam muitas auditorias isto agrega-lhes muita experiência conseguem ver muitos sistemas, muitas soluções dá-lhes um benchmarking relevante uh, e portanto tem uma grande capacidade de análise de identificar uh, face a um determinado requisito a multiplicidade de soluções que podem existir. Uh, auditam muitos setores de atividade, não só o, o setor das tecnologias de informação mas, o, mas muitos outros, como me referi há pouco, desde a construção, metal ou mecânicas, e portanto aquilo que fazem é procurar conformidade, identificando sempre formas de desafiar as organizações a melhorar os seus processos e a entregar melhoria contínua. Eu diria também que temos um conjunto de auditores descomplicados. Uh, e que, e, que, e que olham para os processos de, de certificação como um ativo que querem deixar nas organizações, uh, como pessoas que têm bom senso, uh, não têm só senso comum, têm bom senso e que, portanto, uh, são, são um grande ativo. E estas são as, as principais variáveis do processo de certificação que queríamos partilhar convosco. Não nos queríamos ir embora sem vos deixar aquilo que foram as tendências de 2023 e antecipar um bocadinho 2024. Em termos de tendências. Sentimos alguma procura por alguns edons aqui à a 27.001. Uma delas é a norma 27.001.701, a norma de gestão privada da informação. Uh, sentimos que é altamente distintiva uh, relativamente às outras empresas que só tenham 27.001 e tivemos de facto um conjunto alargado de organizações a pedirem informações, outras a estabelecerem e a certificarem os seus sistemas. Uh, fruto do contexto em que vivemos agora, em que todos dependemos muito de clouds, a proteção da informação da identificação pessoal em clouds públicas e, portanto, a 27018 é um excelente mecanismo para adicionar também à 27001 e depois aquilo que provavelmente mais cresceu em 2023, a par com a 27001, que é a norma de continuidade de negócio, a ISO 22301. É uma norma que no fundo estabelece uma estabelece estabelece uma metodologia e uma framework para os planos de continuidade de negócio e sabemos que estes planos de continuidade de negócio têm sido uma exigência recorrente não só dos stakeholders das organizações mais complexas, mas também na cadeia de valor de alguns setores e, portanto, para fazer negócios hoje em dia existem algumas organizações que pedem aos seus fornecedores que definam planos de continuidade de negócio e mais, que os validem e, de facto, volta a aparecer a certificação como um dos mecanismos mais relevantes em termos de validação. Dizer-vos também que está em preparação internamente na APSER dar resposta a mais um mecanismo do Centro Nacional de Cibersegurança e, portanto, trata-se do quadro nacional de referência. Vocês podem encontrar informação sobre isto no site. Do CNS. O CNS definiu os termos desta certificação, o conteúdo do que vai ser auditado, mas a certificação vai ser feita por organismos de certificação e a APSER naturalmente vai, vai acompanhar este desafio e, e vai preparar a sua acreditação para. Para o, próximo, para o próximo ano. Dizer-vos que uh, nós somos de facto muito conhecidos por certificação em, em Portugal, menos eventualmente na área da cibersegurança, mas já tratamos deste tema de uma forma muito particular uh, há alguns anos, uh, fazemos esta, esta certificação uh, há mais de 14 ou 15 anos e temos desde há três uma unidade específica que é a Ser IT Security e que tem um conjunto de, de profissionais dedicados às questões da cibersegurança, da segurança da informação e que está ao vosso dispor para todas as questões que tenham, que tenham necessidade de saber, para conversar sobre o tema, mesmo que seja para partir pedra e seja uma primeira conversa ou porque eh, precisam de facto de validar os vossos sistemas e... Perceber se aquilo que têm internamente cumpre com os parâmetros uh, de, de cibersegurança, de segurança da informação e de proteção de dados. Eu deixo-vos os meus contactos diretos, disponham, procurem-me no LinkedIn, foi um prazer estar convosco.